Switch que eu recomendo muito para gameplay, e o Switch Blue e um Switch de macho alfa para jogar e para digitação. Você tem a sensação aqui de estar clicando no teclado, tendo mais segurança digitação ou na jogatina. O Switch Red também é um Switch que eu recomendo. Um Switch muito silencioso, bom para quem gosta de fazer aquelas jogatinas noturnas e não está a fim de ser expulso de casa. Particularmente acho ele muito confortável. Então foi isso, espero que tenham gostado.